Programa de Extensão Universitária Quem Quer Brincar, que comemora sua 17ª edição. Estamos às portas dos nossos 18 anos, comemorados então no ano que vem, e por certo a nossa diretora, que é alguém muito engajado na nossa causa, vai pensar em alguma grande festa, quem sabe um baile, né, Simone, que já anelávamos para os 15 anos, acho que vai sair baile dos 18 anos do Quem Quer Brincar. Mas esta é, portanto, uma atividade do Programa de Extensão Universitária Quem Quer Brincar, que se chama Conversa com Quem Gosta de Brincar. Temos hoje a presença aqui na plateia de muitos amigos de brinquedo, alguns bastante recentes, como são os alunos da disciplina de jogo, do 10 17, a turma B, que está aqui em massa, já vi, estou contente em revê-los. Estão presentes aqui antigos e colaboradores atuais do programa. Temos um grande grupo de alunos da Unifra, que veio de Santa Maria com a sua professora para assistir a nossa atividade. Temos também colegas de Cachoeirinha, não sei se já puderam conversar com o professor Negrini, que são alunos teus de longa data, né? Muito antigos, que estão emocionados em te rever, Negrini. Temos aqui presentes também os alunos da Escola Emílio Meyer e, claro, estão lá, muito bem, a comitiva do Emílio Meyer. Temos professores e educadores da Rede Municipal de Ensino e também colegas de longa data, muito ativos na causa lúdica. Nos deixa muito honrada a presença desses colegas aqui, no caso da Ana, que está ali, né? E toda essa recepção introdutória é para dizer que vamos viver um momento muito especial hoje. Primeiro, porque contamos com a presença do nosso palestrante, que está aqui na plateia já, e que eu vou pedir que venha para a mesa, que junte-se a nós, o professor Ayrton Negrini. Convido também a nossa diretora, a professora Simone Valdete dos Santos, para que precise da mesa. Nesta ocasião, nós estamos também enaltecendo a coleção Clássicos do Jogo. É uma coleção que eu criei para a editora Vozes há alguns anos atrás, empenhada em trazer para nosso idioma, para que pudesse ser lido em português, livros que todos nós que estudamos o brincar gostaríamos de conhecer, gostaríamos de poder ler, e infelizmente, muitas vezes, obras inacessíveis ou esgotadas, ou apenas encontradas uma versão por importação. Esta coleção hoje conta com 5 títulos e o professor Ayrton Negrini é um dos autores das obras que nós identificamos como sendo um clássico do jogo. Né? Os livros estão aqui na nossa mesa para que vocês os conheçam, mas estão também disponíveis para aquisição no estande que a editora Vozes montou especialmente para esta ocasião. É, portanto, um momento de alegria, eu repito, ter esta ocasião para comemorar o aniversário de Quem Quer Brincar, para ouvir o professor Negrini e, finalmente, para
interagir com amigos de brinquedo, como são aqui os colegas, os alunos que estão ansiosos por este momento, suponho. Né? Eu vou passar a palavra de imediato à professora Simone para que dê as suas palavras de boas-vindas à nossa plateia, aos nossos amigos, dizendo também que este é um evento que só acontece por força de um empenho muito grande da equipe do Quem Quer Brincar. E todos, então, os identificados com este catavento, que é o nosso símbolo, pertencem à nossa equipe, e se vocês precisarem de alguma coisa, recorram, então, ao nosso pessoal. Observem que nós estamos também sendo filmados pela Secretaria de Educação à Distância, encontramos aqui o staff desse setor da nossa universidade. Este será um material que vai resultar num objeto virtual que vocês poderão posteriormente acessar, utilizar nos seus estudos, nas suas práticas de formação, quem sabe. E esta é uma situação que nós imaginamos estar se inaugurando com o Negrini e que vai se repetir, esperamos, não é a Fernanda e Marlise, em outras ocasiões. Agradecemos o empenho da Marlise, da Secretaria de Educação à Distância, e a Fernanda, que nos procuraram oferecendo esta secretaria e seus serviços para que nós pudéssemos perpetuar essas experiências de aprendizagem que temos aqui. Feitas, então, essas considerações mais gerais a respeito dos presentes e do que estamos a propor a vocês, agora sim, o microfone para a professora Simone. Então, boa noite a todos e a todas. Eu quero registrar a presença da professora Liliane Giordani, que é chefe do Departamento de Estudos Especializados, que está aqui junto com a gente, a professora Lena Mafioletti, que é a coordenadora, junto com a professora Tânia Fortuna, desse programa de extensão que encanta a Faculdade de Educação há 17 anos. Então, encanta e tem vários outros programas que ficam com a inspiração da produção acadêmica, do empenho das colegas Tânia Fortuna e Leandro Mafioletti, né? A professora Liliane Giordani está aqui coordenando o Lobo Games, que é um outro grande programa, também vinculado ao lúdico, né? Então, o Quem Quer Brincar, como dizia a professora da Unifra antes, ele marca a produção acadêmica vinculado ao lúdico e ao jogo no país inteiro, né? Claro que especialmente na Faculdade de Educação, mas também no país inteiro, no Brasil, e evidentemente em eventos internacionais que a professora Leda, a professora Tânia participam. E hoje nós temos o parecer 1 de 2015 do Conselho Nacional de Educação, que são as diretrizes para a formação de professores, que traz a presença do lúdico no seu texto. Isso é uma grande... faz muita diferença na escola básica, faz muita diferença na educação básica, a presença do lúdico na formação das crianças. E hoje, quando nós falamos que o Plano Nacional de Educação coloca dos 4 aos 17 anos a presença na escola, quantos de nós aqui, eu sou da 5692, né, não fico com vergonha de dizer, né, a minha formação de magistério, de licenciatura foi dentro da 5692, todos nós estudávamos dos 7 aos 14 anos, como escolaridade obrigatória, né? Como presença obrigatória na escola. Hoje, pelo Plano Nacional de Educação, então, até 2024, o Brasil terá que cumprir a presença de todos dos 4 aos 17 anos. E aí, principalmente para os 4 aos 6 anos, nós temos que ter o lúdico como uma presença nas escolas. É, claro que brincamos a vida toda, né, brincamos de diversos modos, diversas maneiras, mas dos 4 aos 6 especialmente, e evidentemente nos anos iniciais, aí, por isso a brinquedoteca, aí a professora Tânia falava antes do trabalho da professora Marion Bordaz, né, que esse ano nos deixou nesse plano, né, para quem tem outras crenças, né, eu, até porque o falecimento da professora Marion foi dia 1º de setembro desse ano, no dia que a faculdade faz 45 anos, então hoje comemoramos os 17 anos do Quem Quer Brincar, esse evento marca os 17 anos do Quem Quer Brincar. A professora Mério, então, nos deixou no aniversário da faculdade 45 anos,
E a militância da professora Mary, junto com a professora Tânia e diversos colegas, a professora Leda, trouxeram para os sinais a presença da brinquedoteca. Hoje, todo curso de pedagogia, seja EAD, seja presencial, é obrigatória a presença de uma brinquedoteca. E aí, hoje, nós temos brinquedotecas nos hospitais, nós temos brinquedotecas dentro de... né? Às vezes, as concessionárias colocam espaços lúdicos, claro que nós não chamamos de brinquedoteca, mas espaços lúdicos. E tem muito, enfim, outros lugares administrativos, comerciais. Então, o respeito ao brinquedo e o respeito ao fato que a criança brinca, né? E isso é o trabalho de muitos anos e, sem dúvida, é o trabalho dos 17 anos de quem quer brincar. Então, eu, como nossos cargos são eleitos, né? Eu, a professora Liliane, nós que estamos na gestão da Faculdade de Educação, nesse momento, com cargos eleitos, nos orgulha muito um programa com alcance, com resultado político, acadêmico, do Quem Quer Brincar. Então, muito obrigada, professora Leda, professora Tânia, e todas essas bolsistas maravilhosas, que são sempre marca do Quem Quer Brincar. Tantos já passaram por esse programa, nesses 17 anos, e passarão, né, por esse programa. Então, agradeço muito as duas colegas e aos queridos e as queridas bolsistas do programa, que são muitos voluntários, muitos nossos acadêmicos da pedagogia, dos cursos de dança, das diversas licenciaturas, né? Dança, educação física, enfim, e de outros cursos que procuram a nossa brinquedoteca, né? Então, muito obrigada. E parabéns pelo evento, e o mais, que eu tenho certeza, a professora Tânia e a professora Leda sempre trazem pessoas maravilhosas, né? Isso é uma marca do programa também, colaborando com a nossa formação. Muito obrigada. Presentes, eu gostaria de ainda aproveitando a presença da professora Simone, porque antes de passar a palavra ao professor Ayrton Negrini e dar início à nossa atividade da noite, gostaria de contar com a permanência dela aqui na mesa para exibir para ela e para todos vocês um pouquinho dessa coleção que eu mencionei antes, de clássicos do jogo, suscitando na professora Simone, que é uma autêntica amiga de brinquedo, uma oficineira lúdica também, participou de eventos nossos aqui do Quem Quer Brincar como ministrante de atividades, que sinta-se também convidada a ingressar nesse universo literário que a gente está desbravando. Para mim, especial, tem sido um desafio trabalhar nessa área da formação, que é a área editorial, né? Eu quero começar mostrando a capa do livro do professor Ayrton Negrini, que é também o título da nossa atividade de hoje, Simbolismo e Jogo. Este trabalho, o professor Ayrton Negrini poderá depois ele mesmo explicar do que se trata, resultou da sua tese de doutorado realizada na Universidade de Barcelona, naturalmente agregando muitos dos seus estudos e a sua caminhada, que é bastante extensa, na área da psicomotricidade, na área da educação física, na área da recreação, né? Nós temos também, a seguir foi outro título que lançamos, a rigor foi o primeiro dos nossos títulos, Philippe Couton, O Brincar da Criança, Estudos sobre o Desenvolvimento Infantil. Este livro foi o motivo pelo qual eu me dediquei a lutar pela difusão de textos no Brasil, que até então eram só acessíveis fora do Brasil e em outro idioma. Ele é um clássico da psicanálise do brincar, até então não traduzido para o nosso idioma. E hoje está à nossa disposição em português. O professor Ayrton Negrini utiliza o seu trabalho como uma das suas referências, né? Nós também conseguimos trazer, e é sem falsa modéstia, um pioneirismo da nossa parte ter obtido esse título para a coleção, um livro de De Croly. Quem de nós, na formação como educador, não ouviu falar do De Croly sem nunca ter podido ler diretamente seu texto? Este médico belga, introdutor da prática com jogos, difusor do emprego de jogos
na aprendizagem e também, em especial, na abordagem de crianças com deficiências diversas, em particular com necessidades na área da deficiência mental. O Vidney Crowley escreveu este livro na década de 20, gente. E ele mantém uma impressionante atualidade. Uma assustadora, assombrosa atualidade. É um título importante que nós temos agora no nosso idioma, né? Iniciação à atividade intelectual e motora pelos jogos educativos. Vocês reconhecerão muitos jogos que estão no mercado, inclusive, e que são também inspirados na abordagem de Crowley. O penúltimo título da nossa coleção, recentíssimo, saiu esse ano, é da Catherine Garvey. Ela é uma pesquisadora, uma professora de psicologia norte-americana, e escreveu o livro A Brincadeira. Eu, quando fiz a revisão dessa obra para a editora, renovei meu entusiasmo, a minha alegria pelo conteúdo do livro, que tem uma incrível atualidade, essa versão, inclusive, essa edição é atualizada, então com muitos exemplos, com muitos relatos de pesquisa, com muitas questões que remetem à nossa prática como educadores, no amplo sentido. E, finalmente, fresquíssimo, saindo há pouco do forno, também é um clássico do jogo, o livro de Jean Vial, que se chama Jogo e Educação, cujo subtítulo saiu como As Ludotecas, mantendo a expressão que na França é utilizada para designar a brinquedoteca, eles que não têm a palavra brincar, como nós temos aqui no Brasil, né? Observem, alunos de psicologia do jogo, alunos de jogo e educação, foi este título deste livro que me inspirou a criar a disciplina de jogo e educação. É uma obra muito importante para os estudiosos das brinquedotecas, dos espaços de brincar, bastante polêmica, bastante combativa em relação a uma cultura voltada para o consumo, para as massas, e defensora realmente de uma perspectiva renovada de escola. Foi o quinto título que nós publicamos. Pela editora Vozes, estão, como eu disse, todos eles à disposição no nosso saguão, e todos eles a nossa biblioteca possui pelo menos um exemplar. Mas nós temos aqui na mesa os livros do próprio professor Negrini, não publicados pela editora, e eu quero destacar Corpo na Educação Infantil, que é um livro publicado pela editora da Universidade de Caxias do Sul, e uma coleção, uma obra mais ligada ao âmbito da recreação no espaço do hotel, da hotelaria, não é? Também publicado pela editora da Universidade de Caxias do Sul, Recreação na Hotelaria, o pensar e o fazer lúdico. Será que vocês vieram para uma palestra ou para uma venda de livros? Vocês vieram para um momento de partilha de conhecimento, um momento no qual nós queremos incentivá-los ao estudo, à aproximação desse campo de conhecimento, queremos incentivá-los a se aprofundarem nesta área que é tão rica, tão densa, tão propícia à realização de trabalhos acadêmicos, a práticas de pesquisa, a abordagens do cotidiano, do nosso dia a dia, e que requer fundamento, extrato teórico, é o que nós estamos procurando oportunizar a vocês. Eu queria fazer esta fala num momento ainda mais formal, com a mesa composta e a presença da nossa diretora, porque acho que também o fato de estarmos capitaneando essa coleção nos guinda, nós, Faculdade de Educação, Universidade Federal do Rio Grande do Sul, a um lugar especial no âmbito desses esforços realizados na promoção da formação lúdica, na valorização do brincar, na difusão da causa da brincadeira. Professora Ailton Negrini, que é professora aposentada da nossa Universidade Federal do Rio Grande do Sul, foi professor da Escola de Educação Física, professor titular. Como disse antes, fez seu doutorado na Universidade de Barcelona, na Espanha, mas não parou de aposentar-se, continua com seu interesse renovado, ampliado, transformado pelo campo da brincadeira, agora na direção do lazer, com forte ênfase no lazer,
Mas o professor Negrini tem também uma passagem importante, e alguns aqui certamente conheceram neste momento, em que ele se dedicava com especial relevo à psicomotricidade e à psicomotricidade relacional. Ele que contribuiu muito para a difusão dessa área de conhecimento e de atuação profissional, ele que praticamente participou de todos os cursos, ou pelo menos da sua criação, da fundação de todos os cursos no Brasil neste âmbito. Nós estamos, portanto, com o privilégio de contar com alguém muito especial, com alguém que tem uma importância histórica no âmbito da psicomotricidade, da educação física, mas, sobretudo, para o que nos interessa aqui, no âmbito da ludicidade. É a essa pessoa que eu passo o microfone agora, cheia de orgulho, de alegria, Negrini, por contar contigo nesta noite conosco. Bem, eu vou dizer algo que eu disse durante 42 anos, de vida acadêmica, e aqui tenho muitos ex-alunos, o que também vai desse muito, né? Ainda dizia eu lá no Facebook, e hoje vai ter o encontro com aqueles que estão me conhecendo pela primeira vez, mas estou tendo reencontro, e que coisa boa o reencontro, né? Quando os anos passam, a vida passa, e eu sempre iniciei a minha, tive o privilégio também de ser um dos colaboradores e fundadores do curso de doutorado em Ciência do Movimento Humano da ESF da URGS, e do mestrado em Ciência do Movimento Humano, e enfim, uma vida acadêmica, eu diria, substantiva, do que me orgulho muito. Mas eu sempre iniciei uma aula em qualquer lugar, dizendo algo que vou dizer aqui. Eu sempre entendi que o trabalho de um professor é um trabalho que tem que valer a pena. Então, nós professores do campo pedagógico sempre aprendemos que toda intervenção pedagógica tem que ter objetivo. Aprendemos a formular objetivos há muito tempo na história da pedagogia. Eu vou dizer qual é o meu objetivo aqui, nessas poucas horas que vamos conviver. O meu objetivo é de que, às 8:30 da noite, cada um diga para si mesmo: valeu a pena estar aqui. Se cada um de vocês, nesta reflexão provocativa, às 8:30 da noite, não pensar assim, eu não atingi o objetivo. Então, este é o meu desafio. Fazer valer a pena, porque nas minhas leituras e reflexões eu aprendi algo que mudou a minha vida. Na ocasião, uma tutora minha, de um tutor intelectual, que faz mais de 10 anos que não vejo, mas é uma grande pessoa, Ruth Gauer, Chico Gauer, antropóloga. A Ruth me deu um livro para ler e disse: Negrini, leia este livro para discutir comigo. E o livro era assim, chamava-se O Fim das Certezas. E eu fui ler o livro. Li o primeiro capítulo, li o segundo capítulo, o terceiro capítulo, não entendia nada de lufas, porque era fórmula química e matemática, e o autor era um prêmio Nobel de Química. Quando comecei a ler o terceiro, o quarto capítulo, comecei a dizer: pô, mas que coisa fantástica, porque eu descobri. Então, em síntese, esse autor tratava em grupo com duas variáveis, ele discutia duas variáveis, para ver o que tem a ver com o que eu vou falar aqui. Uma era que as duas variáveis que eu trabalhava eram os desequilíbrios, e que nós da educação física sempre estudamos o equilíbrio como valência física. Foi quando eu me dei conta da importância de provocar os desequilíbrios, porque esse autor dizia que o equilíbrio é a morte. A vida é um processo em desequilíbrio o tempo todo.
provocar meus inimigos, passei a utilizar isso como uma estratégia da sociedade internacional. Mas a segunda variável foi a que mais mexeu com o meu pensamento. O tempo. O tempo. Esse autor falava sobre a irreversibilidade do tempo. E ele faz toda uma reflexão, questionando a própria teoria do Big Bang, para dizer de que se houve uma grande explosão, alguma coisa tinha que haver antes. O tempo. Quando eu me dei conta do valor disto para a minha vida, como profissional, como cidadão, como pai, enfim, me dei conta que o tempo não pode ser perdido. O nosso tempo tem que valer a pena o dia todo, a hora toda. E o de um pobre daqueles que não enxergaram ainda isto. Porque há pessoas que sempre deixam para depois, como a forma de justificar que irão fazer. Mas às vezes falta o tempo, porque ele já passou. Quem entrar nesta sala, agora, nesse instante, já chegou num tempo em que não ouviu as primeiras palavras e poderá ter dificuldade de entender a sequência. Pois bem, eu vou mostrar a vocês, não vou me ater muito nisto, mas como faço parte dessa boa gangue aqui, eu vou ter que dizer rapidamente o que tem ali. Depois vou trabalhar um tema que para mim é de maior relevância, que é a questão do simbolismo no processo de desenvolvimento humano. E que é um dos capítulos que eu trabalho nele. Dizer também que a Tânia foi chave na escrita do livro, porque, na realidade, esta obra eu havia publicado em 1994. Aprendizagem de desenvolvimento infantil, simbolismo no jogo. Todavia, quando a voz me procurou através da intermediação da Tânia, para publicar a obra, eu disse, olha, eu publico, mas eu quero mexer porque de 94 a 2014, eu já tive uma longa experiência com educação infantil e eu gostaria de não perder esse trem de edital. Foi quando ela sugeriu que o livro tivesse, por favor, vamos abrir ali a... Não vou meter muito tempo nisso aí. Aí, pode passar. É nossa evento. O livro então foi feito, tá bom aí? Ele é composto, na realidade, de 3 capítulos, onde essa apresentação fala um pouco da minha história, a minha inserção, estava lembrando aqui, que fui o primeiro professor de uma disciplina que tratava de cidade na Faculdade de Educação das Novas Habitações da Pedagogia, que era ministrada lá na ESF da UFRJ. E, naquela ocasião, eu fui o professor que assumi a disciplina e foi uma experiência muito boa também. Então, essa apresentação fala um pouco dessa minha história, né? Por que eu acabei chegando nesse patamar de me interessar pela atividade lúdica, enfim. Então, no primeiro capítulo, isso aqui, para que, na verdade, é um capítulo onde quem entendeu um pouco de jogo, eu trabalho esses autores todos aí, né? Todos os clássicos estão aí. E discuto fundamentalmente, nesta primeira parte aí, fundamentalmente, os 3 psicólogos contemporâneos que mais contribuíram para a discussão do entendimento do valor do jogo, do brincar, na nossa linguagem, como a Tânia fala no Brasil, brincar é só no Brasil que tem. Ah, não, tem no catalão, só que brincar no catalão é pular. Então, o jogo é universal. A palavra é jogo. Então, eu trabalho, além de fazer uma revisão bibliográfica, citando esses autores todos clássicos,
Mas, basicamente, eu analiso o jogo no pensar de Val, Piaget e Bossuet. E aí faço uma síntese nesse capítulo, mostrando a diferença substantiva que existe entre o pensamento, fundamentalmente, de Piaget e Bossuet. Eu costumava dizer nos meus cursos que um vai para a África e o outro vem para a América do Sul. São concepções de desenvolvimento humano completamente distintas. E a teoria eu aprendi na academia. A teoria existe, não é para que nós, e às vezes eu dou uma aula no mestrado, tá, um dia um aluno levantou e disse, ele para de teorizar. Por que tu não diz uma vez o que é melhor? Eu digo, então vou ter que iniciar a aula de novo. Porque tu não entendeu nada que eu falei até agora. Para dizer que a teoria está disponível, não é para dizer esta é melhor que aquela em linguagem brasileira. A teoria é para nós formar ou não convicções. Então é o triste daqueles que não formam convicções. Não se trata de certo ou errado. Ter convicções é saber por onde vai ir e aonde quer chegar. Não ter convicções é o acaso. É o acaso. Então, nesse capítulo trabalho essa questão. Depois falo um pouco desse empirismo, do jogo infantil, do jogo de estudo empírico, porque eu estudei, para vocês terem uma ideia, na minha tese doutoral, eu fiz 124 observações pontuais em escolas infantis e brinquedotecas, a menor de 40 minutos. E era um estudo de corte etnográfico qualitativo. Então eu tinha milhões e milhões de papel para categorizar aqui. Mas foi uma experiência muito linda. Eu comento um pouco isso aí porque pode interessar os estudiosos e a academia toda. E no final, no terceiro capítulo, o jogo seu significado, porque eu consegui fazer categorizar, coisa que eu não imaginava no início da minha tese doutoral, quero entender um pouco essa questão do jogo dos balanços, né? Dos jogos de corridas, que significado tinha isso? Né? Então eu comecei a ver que é interessante um brinquedista ou um pedagogo do jogo entender que qualquer objeto de jogo na mão de uma criança, quanto menor for, ele se transforma de forma fantástica. Ele se transforma. Uma cadeira não é uma cadeira. Um pedaço de... Por isso que na psicologia racional, não é que não possa. Eu nunca preferi, ou pouco preferi, por exemplo, colocar isto aqui. Mas por que, Nevine? Não, não é por nada. É por um espaço. Eu sinto de um espada. Agora, se eu coloco um bastão, pode ser muita coisa. E tem uma diferença pedagógica. Porque o bastão induz ao imaginário. Leva a criança a ter que pensar. Para uns pode ser uma bengala. Para outros pode ser um guarda-chuva. E essas questões, depois, mais à frente vou falar, é fundamental para um professor de educação infantil. Eu costumava dizer nos cursos que ministrei, nessa área, de que um pedagogo que não entender simbolismo, não entende nada do que acontece à sua volta. Exatamente nada. Exatamente nada. Depois vou dar alguns exemplos que vocês vão ver o que acontece nas escolas. O que acontece nas escolas. Porque eu passei todo o meu tempo na URGS, aqui com o professor da ESEF da URGS, como supervisor de estágio de educação infantil. Eu dizia, vem comigo quem quer educação infantil. Depois fiquei um bom tempo na Unicino de educação infantil e trabalhei mais de 18 anos na educação infantil. E com tudo que é patologia que médicos
Gil, não sei o que vou fazer, pode levar, né? Vai morrer, vai sentar, tá aí o, aqui o meu parceiro de anos, o Nassário Fausto, que foi testemunho das crianças que já lá atendemos, sem controle cefálico, desenganadas por todo mundo. E evidentemente que nós não tínhamos a estrelinha, não. Nós, na realidade, aceitamos o desafio e aprendemos com eles. Isso foi por isso que eu queria socializar no livro que eu fiz. Bom, vamos à frente. Então, este foi os três capítulos dessa obra. Depois, dentro aí desses três apêndices, porque eu, depois que eu li Vygotsky, tanto é que eu cheguei em Barcelona, observando criança brincar com concepção piagetiana. Quando eu descobri este cara e comecei a ler o clássico, as obras clássicas dele, que lamentavelmente, pelo que eu sei, até hoje não foram publicadas no Brasil. Eu trouxe todos os tombos, eu me apaixonei por esse cara, tá? Porque eu digo, pô, como é que esse cara enxergou isto lá, no primeiro texto do século XX, e morreu muito cedo, morreu com 38 anos tuberculoso, tivesse vivido 60 anos, ou o que eu já vivi, seria algo fantástico. Então eu depois falo sobre o desenvolvimento da psicomotor, da presença sociocultural. E é interessante esta abordagem, porque cada vez mais que eu estudo, mais me convenço que o vocabulário psicomotriz de qualquer pessoa e de qualquer criança em qualquer idade não é um dado biofisiológico. Não é. Ele é sociocultural. A motricidade humana nada mais é do que o produto das experiências corporais vividas. E o nosso vocabulário psicomotriz, ele tem a mesma, mas é exatamente a mesma evolução que qualquer outro vocabulário. Não é diferente do linguístico, não é diferente do gestual e de nem qualquer outro. A motricidade humana é produto da minha experiência de vida. Ponto. Só que os professores e pais têm um papel fundamental nisso aí. Porque essa experiência vivida, ela depende do ambiente aonde eu sou criado e do ambiente das escolas por onde eu passei. E mais, da capacidade criativa diferenciada e inovativa do seu professor, fundamentalmente do da educação física. Então não se deveria treinar crianças para responder a movimentos técnicos. Nós deveríamos oportunizar às crianças experiências corporais múltiplas e variadas. Porque isto é que é o alicerce da motricidade humana. Hoje eu tenho uma grande... Eu estou reestudando. Os primeiros livros que eu escrevi, eu fiz experiência com meus filhos. Mas hoje eu tenho uma nova experiência, que é um neto. De 1 ano e 7 meses. Então eu estou me deliciando. Me deliciando. Ah, porque vai ser muito melhor que os filhos. Os filhos, eles já inventavam em comer. Um dia eu... Meu filho mais velho, que hoje tem 35 anos, é o recém, né, de um franguinho novo, tinha 8 meses, não caminhava ainda, entra embaixo de uma cadeira, na sala da casa. Num sábado de tarde, eu voltando Iba morto de cansado. Entrou embaixo da cadeira. A cadeira está sob a mesa, embaixo da mesa. Entrou na cadeira e foi levantar, não conseguiu levantar, mas soube errar. Mas berrava desesperadamente. E eu não sabia se tirava a criança ou se segurava a mãe. Mas eu tinha lido Montessori. Eu era um montessoriano na época. Não entendia muito a perspectiva teórica dela, mas eu gostei. Fui ver, eu tinha análise crítica de que ela era uma biologista. Mas tudo bem. Aí, eu digo, bom, mas você entrou, vai sair?
Mas o berro, os gritos eram muitos, Então, evidentemente, que entre o pavor e inicia a experiência, ninguém socorre, começa a experiência. Ele começou, ia para frente e batia na mão, pior ainda, berrava mais ainda. Até que lá, por as tantas, ele libera um pé para trás e sai. E tira a cabeça debaixo da placenta. Se vira, me olha e começa a rir. Não falava, como se dissesse assim, bom, agora eu já sei. O que ele fez? Entrou e saiu, sucessivas vezes. Só que não era simbolismo, era exercício. Isso é bom para entender depois a diferença entre exercício e jogo simbólico. Então, eu fiz isso com os filhos. Hoje faço uso de método. E o terceiro e último desse livro, eu brincar, que aí vem a questão biológica do jogo, da brincadeira, que é a produção e a circulação de endorfina. Quem entende isso, que é a morfina endógena que o corpo produz, é por isso que a criança nunca tem acabado de brincar. É mais ou menos assim, é como o gozo. Né? É que o gozo, se nós pudéssemos gozar o resto da vida, eu passaria ainda gozando. Né? Mas que dúvida? Só que tem um pico e uma caída. O jogo é mais ou menos aqui, porque quem está endorfinado, tu vai dizer que o jogo acabou? Tem o falso, o nosso maior trabalho na faculdade, nos nossos rituais, era dizer, o jogo terminou. E tinha regra, se o jogo terminou, tem que guardar o material, tem que ajudar isso. Agora, para algumas crianças era difícil dizer que o jogo terminou. Porque o gozo terminou, acabou. E tu tem um limite. Eu trabalho essa questão mostrando que é por isso que a criança, ou é por isso que nós, como nós brincamos, ou como nós rimos muito, nós saímos endorfinados. Muito bem, isso aí é um livro. Bom, o que eu vou fazer aqui? Então agora eu vou trabalhar um pouco na parte da teoria dos jogos, a questão da importância, da relevância disso no processo, é muita coisa. E, evidentemente, que como não posso fugir, do programa Quem Quer Brincar, também eu vou encerrar vendo se vocês querem participar de uma brincadeira, ao menos de uma brincadeira, vai ser meio complicado, mas a gente dá um jeito, temos que brincar um pouco também para ao menos experimentar depois. Bom, vamos lá na primeira. Primeiro. Esse é um pouco da fundamentação teórica do brincar do jogo. Pode passar. Isto é uma das reflexões que nós que estudamos o tema temos que saber. Né? Evidentemente que o brincar, ele não é apenas determinado por um desenvolvimento ou determinismo biológico. Na concepção vigociano, inclusive há um clássico também, que é do Philippe Arré, um livro fantástico também nesta área, ele já dizendo que no passado as crianças não brincaram, as crianças aprenderam a brincar vendo o adulto brincar, que foi uma construção do homem, o homem construiu a brincadeira como uma forma de divertimento. Então, na realidade, eu estou dizendo isto porque quem estuda, e como eu estudei lá no passado, há 40 anos atrás, as teorias da recreação, que eu não vou falar todas delas aqui, porque nem interessa o caso, mas depois, com o tempo, analisando criticamente essas teorias, eu vi que todas elas eram biológicas. Elas não eram teoria sociocultural, teoria do atavismo, né? Teoria da evolução humana, teoria catártica. Eram teorias biologistas. Né? Evidentemente que existe um efeito biológico na atividade lúdica, seja qual for. Todavia, o brincar é um produto cultural. Então, é o que vocês estão fazendo aqui. Daqui a 50 anos vai ter reflexo. Porque esse desafio, uma ocasião, eu fiz numa universidade, tá? Lá em Caxias do Sul, no início da UCS, que quando eu fiz isto, o dia que eu fiz atividade com os alunos da graduação,
toda a universidade estava equipada com não sei quantos guardas em tudo que era canto da universidade, porque eu tinha mandado uns cartazes dizendo: observe o que vai ocorrer nessa universidade hoje às 20h30 da manhã. E o reitor na época, o já falecido doutor Pauletti, professor Pauletti, reforçou tudo agora. Mas o que eu queria fazer? Era a culminância de uma disciplina, e os dois alunos assim: vocês serão aprovados ou reprovados por mim nessa disciplina, dependendo do desempenho de vocês. Então vocês vão ter que virar estátuas humanas lúdicas dentro da universidade, por 15 minutos. E foi uma loucura total, porque eles foram para ponto estratégico e viraram lá, estavam, se disfarçaram, se fantasiaram. Mas tudo isso para dizer que nós podemos fazer uma atividade com uma universidade lúdica. Agora, para isso, temos que ter um programa como este. Não se faz universidade lúdica, nem nada lúdico, com circo. Com circo não adianta. O que é circo? O circo são os programas de governo que existem lá. Faz um evento maravilhoso, depois nunca mais vai ter. Então, são programas que se reproduzem, que se repetem, que se inovam, que avançam. Daqui a 50 anos, mas por que que lá naquela universidade, lá tem toda uma história de jogo? Porque, mas houve... Tem pessoas que produziram isso, que trabalharam para isso, que apostaram nisso, que acreditaram no fundamento teórico disso. Nesse livro aqui, ó, eu trabalho a questão do paradigma da atividade lúdica. Porque eu participei do primeiro evento no Brasil sobre ludicidade, programado e promovido pelo SESC, lá no Hotel Glória do Rio de Janeiro, quando vieram os maiores cancãs da época, sociólogos do jogo. E um deles dizia de que os professores do Brasil, naquele momento, não tinham dimensão do que estava acontecendo no Hotel Glória do Rio de Janeiro. Porque as pessoas não tinham dimensão da relevância da atividade lúdica como paradigma de estudo. Então nós éramos, na realidade, a recreação, ela era uma atividade, há alguns anos atrás, já no meu tempo ali, de faculdade, como alguma coisa sem muito importância. Tanto é que as mães dizem assim, e as crianças, estão ali brincando. Cuidado, cuidado. No brincar da criança, tudo se manifesta. Conflitos, necessidades, diferenças, dominação. Há crianças que são dominadas do brincar, escravizadas. Então, dizia o Winnicott, outro clássico, Donald Winnicott. Eu sou atrevido. Um livro dele diz assim: aonde tiver criança brincando, não se preocupe que nada vai acontecer. E eu, numa hora, eu questionei: cuidado, não é bem assim. Aonde tiver criança brincando, tem que ter adulto por perto. Fazendo observação seletiva, para ver como, o que acontece naquela vida. É sério. É muito mais sério do que as pessoas imaginam. Vai, Fred. Então, aqui eu tenho um vídeo que eu quero só voltar um pouquinho sobre o vídeo. Porque também, claro, falar de jogo, falar de desenvolvimento humano, é importante você dizer em que paradigma você se sustenta. O que sustenta a tua visão de desenvolvimento humano? Então, a minha, hoje, a minha convicção hoje, por enquanto, não era essa, hoje é essa. De que o ser humano, em todos os lugares do mundo, aprende por imitação. Não foi por acaso que os psicólogos contemporâneos dedicaram milhares de folhas escritas sobre imitação. E depois que eu absorvi a teoria e trabalhei, comecei a trabalhar com criança pequena,
eu formei uma outra convicção. Uma outra convicção. E esta é a seguinte: eu quero socializar. Para aqueles que não me escutaram ainda. Tudo, mas tudo, que uma criança na mais tenra idade faz ou diz, é porque viu ou ouviu em algum lugar. Não existe gesto gratuito. O cancã da memória, que eu acho que o professor dessa universidade, o esquerdo, já dizia: aqui dentro só tem aquilo que eu experimentei. Nada além disso. Seja a experiência da forma que chegou. Então, aonde tem criança, as crianças, na realidade, reproduzem. E isso aí nos faz entender o porquê que ela brinca disso e não brinca daquilo. E que tempo dura essa brincadeira? E por que que dura o tempo? Isso o professor tem que saber, porque ele tem que manipular. Há crianças que vão passar a vida toda só sendo o cachorrinho pequenininho, ou o bebezinho, na brincadeira simbólica. Que em outras palavras, dizendo: eu não quero crescer, eu não quero crescer, eu não quero crescer, eu não quero crescer. Agora tem que saber fazer essa leitura. Como é que eu resolvo isso aí? Você tem que entrar no jogo. Você tem que mudar o papel do jogo. Porque se não mudar o papel do jogo, ela não vai sair desse nhaque. Como se fosse uma tortura. Vou em frente. Então ela reproduz. No brincar, ela reproduz. Bom, aqui é uma questão que eu acho teórica e interessante. Há um professor que trabalha com criança ou informação. Todo movimento, ele é binário, ele tem duas direções. O movimento pode ser técnico, como pode ser simbólico. E o que é o movimento técnico? Pegar este copo, se é pequeno, consegue, a mão não dá, isso aqui, e tomar. Isso é o movimento técnico. Por sinal, a origem de toda atividade lúdica é técnica. A atividade lúdica, ela nasce técnica. Por quê? Não precisa dizer para uma criança que isso aqui é para subir. Não precisa dizer. Se ela tem escada, ela vai subir. E também, uma criança que nunca subiu escada e viu alguém aqui subir, e essa criança pode não caminhar, alguém sobe, a tendência dela é reproduzir, ou de quatro, ou como for. Esse movimento é técnico. E se essa criança numa sala, num ambiente, vê alguém fazer isso aqui, ela vai repetir. E esse movimento é técnico. E que o ser humano repete, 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 até dizer: é que nem um filho lá, eu contei com um filho, embaixo da cadeira. Ah, agora que eu saí, ah, já sei, entra, sai, entra, sai, entra, sai. O movimento é técnico. Todavia, quando a criança domina o movimento técnico e está em processos evolutivos consideráveis, este movimento se transforma em simbólico. E aí, só o professor preparado com base teórica para entender. Porque aqui ela sobe, aqui, e faz. Ah! E tu diz: está saltando? Não, eu sou uma pomba. Ou eu estou voando. Ou sou Sputnik. Então, aquele movimento que no primeiro momento foi técnico, ele não é mais técnico, ele é simbólico. Porque ele tem um significado.
Então, mas veja, que o ato de brincar faz parte da lógica interna do jogo infantil, da lógica externa. Por quê? Porque é fora. Isso é tão interessante, e eu aprendi isso muito mais trabalhando com patologia. Sabe por quê? Você vê a capacidade de aprendizagem de uma criança, capacidades cognitivas de avanço, pelo jogo simbólico. Tanto é que em patologias sérias, a criança não tem um mundo simbólico. Ele está ausente. Está ausente. Então vejam que a imitação é sempre seletiva. Porque alguns dizem assim, mas por que que fulano imitou A e não imitou B? Porque a imitação é seletiva. Isso tem uma segunda regra que eu aprendi falando com criança. E essa regra é tão universal e tão poderosa, mas tão poderosa, que se as pessoas usassem a racionalidade para pensar nesta regra de comportamento humano, não faziam o que estão fazendo. Que regra é esta? O ser humano, em qualquer lugar do mundo, aonde ele estiver, e também em qualquer idade, em qualquer sexo, em qualquer gênero, raça, ele está observando. Ele pode não ter visão, mas ele está escutando. Ele não pode ter audição, mas ele está tocando, quer dizer, ele está observando. Aprendemos pelas modalidades perceptivas. Todavia, aonde nós estivermos, como aqui, por exemplo, estamos sendo observados. Não tem saída. Se o aluno que entra na sala de aula, ou entra aqui na plateia, então, vou ficar bem aqui atrás, porque não demora muito, me enche os olhos, eu vou-me embora. Ninguém vai desconfiar. Ilusão tua. Pura ilusão tua. Então veja que nós somos observadores natos. Agora, claro, um professor, ele tem que aprender, ele tem que desenvolver uma outra competência, que é fazer observação seletiva. Como é que eu vou fazer isso, Negrini? Aqui tem 70 pessoas, interessa? Eu não preciso observar todos. Eu tenho que ter disciplina. Quem é que eu quero observar? Como dizia um jogador de futebol, tinha um internacional. Observar as pessoas, as crianças bem resolvidas, essas evoluem comigo ou semigo. Eu tenho que observar aquelas que precisam do meu olhar para ajudá-las a evoluir. Então isso é uma tarefa, vamos em frente. Então claro que a mediação da atividade lúdica. Bom, isso é uma coisa importante, quem trabalha com o lúdico como elemento pedagógico. Uma ocasião, cheguei numa escola em Porto Alegre, da URGS, quer dizer, as pessoas da URGS. Eu chamo a diretora desse bairro, porque os alunos aqui do Exército não dá. Eles estão dizendo aqui que estão estagiando e usando a psicomotricidade relacional. Chego aqui, atiro a bola, só jogam, é só jogo, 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 jogo. Lá, professor, em primeiro lugar, não é psicomotricidade relacional, professor. Segundo lugar, vocês estão tirando a bola e sentando lá. Isso não é ação pedagógica, você nem professor vai fazer isso. É que numa atividade lúdica, onde tu usa o lúdico como elemento pedagógico, eu vou dizer a você, tu trabalha o dobro. Se fosse ter uma aula direcionada, aquela de correr até lá e volta. Porque tu tem que observar para poder intervir. E se tu não mediar, não fizer mediação, a criança que vai entrar aqui é de sair para lá. Entro, sento ali e não saio mais. Eu tive um menino que eu nunca esqueci, lá no La Salle. Ele entrava na sala de psicomotricidade e sentava numa escadinha que tinha, ele ficava. Ia lá, provocava ele, dava a mão e ele vinha comigo, dava uma volta pela sala,
fazia alguma coisa na minha mão, largava ele e ali sentava. Mas como nós tínhamos, fomos aprendendo uma metodologia de nos reunir com os pais sistematicamente, não dá logo para o programa, um dia, na primeira reunião com os pais, chega a mãe e diz assim: pá, Negrinho, fulano, tá adorando as tuas aulas. Nós fomos um dia sentados na coisa, que interessante isso. Isso é um aprendizado que tu só descobre essas coisas, constrói esse conhecimento, se tu estiver trabalhando com observação seletiva. Aí diz a mãe assim, e com essas estratégias, né? De retorno. Diz a mãe assim, mas como que ele. Por que ele gosta da minha aula? Negrinho, tu não pode imaginar, ele chega em casa e faz eu e meu marido e a irmã dele fazer tudo que tu faz com ele. E eu na minha cabeça, porque não faz nada. É o tempo de cada um. Você está entendendo? Essa criança ainda não tinha a capacidade, a autoestima de se exteriorizar ali, mas recolhia aquilo dali. E se esterilizava lá. Porque é processo. Eu nunca me lembro no outro, me esqueço também no aula de formação pessoal. Eu também trabalhava com terapia de corpo. Eu dava educação infantil, mas eu dava terapia de corpo para os que faziam formação comigo. E um dia eu estou dando uma formação, não sei se foi no Novo Hamburgo, no Nassar. Eu sei que eu fui num intervalo no bar, sabe? E eu escutei assim uma prof. Era uma mulher de uns 30 e poucos anos. Disse, ai, fulano, conversando com a outra, mas não vi que eu estava próximo. Eu já estou conseguindo fazer aquelas coisas que ele manda. Ai, como tá bom, mas eu não consigo falar ainda as coisas na hora que tem que falar. Né? Então veja que uma coisa é sistematizar, outra coisa é falar de si. Isso é um processo, isso acontece com a criança. Então, quanto mais cedo esse processo de verbalização, de provocar, eu nunca me esqueço também uma passagem que eu tive na Unicinos, quando eu implantei isso na licenciatura, os alunos assim, eu quero criança aqui para dizer como é que eu faço, funciona a minha metodologia. Aí levaram, e teve um professor que levou um filhote, assim como tivesse, tem o meu neto hoje, 1 ano e 7 meses, não diz uma palavra. Sabe tudo, mas não diz nada. Vou falar sobre isso. Sobre o neto, sobre essa questão do entender tudo e não falar nada. E aí, ele levou o menino para aula, já na hora da aula, de noite, no ensino, depois da aula, ele virava as crianças e ia, o pai levava, e ia dar aula de teoria. E tinha uma criança, desse ano e pouco, que foi lá, entrou, e era um parque infantil, né? Botei bastão, porta, não sei o que. E essa criança fez horrores. Corria, pegava uma coisa, pegava outra, e via lá. E os alunos tudo lá anotando, olha, observando e tal. Acabou a aula, eu reuni eles. Ah, o jogo acabou. Todo tá material, senta aqui. Uma criança de 7, 8 anos. Ele que brincou, ah, brinquei disso. Ah, disso. O fulano, te levanta aí. E ele levantou. De que tu brincasse? Aqui. Pois é, mas eu te vi brincar de outras coisas. Não, mas tu fez mais coisas aqui que eu vi. Bom, aí acabou a sessão. Quando acabou a sessão, os alunos deram tudo em cima de mim. Negrinho, tu entendeu? Não. Vou ficar, hein? Então, isto é a forma que nós encontramos neste trabalho de fazer a criança se exteriorizar. Porque o que baliza o comportamento humano das crianças e nossos, e principalmente dos velhos, né? Já passei lá, estou quase chegando aos 70, ali, é a autoestima. É o que baliza. Se a tua autoestima está baixa, tu pode estar no castelo. Então, uma das estratégias na educação infantil é elevar a autoestima. E como é que tu eleva a autoestima?
Eu sempre acho que a linguagem tem um poder fantástico, mesmo no jogo. Lá nós tínhamos uma estratégia. Tu pode, tu vai conseguir, eu te ajudo. Mas eu não faço por ti. Eu tive minha autista, que eu trabalhei 8 anos com ele. Hoje, moço. No dia que eu lancei o livro de autismo na UCS, ele foi, com, tinha 18 anos, de fatiota, sentou na primeira fila e assistiu. Ele, com 8 anos. Autista. Porque ele é autista, já sabe de autista. Esse menino não sabia, não tinha nenhuma independência para ir ao banheiro, se vestir e tal. Primeira coisa que eu fiz quando ele apareceu para mim, disse para a mãe, família de posse, disse, tem dinheiro, tem condições de, né, de comprar as coisas boas. Eu digo, eu não quero mais esse menino aqui com tênis atado, tênis Nike, vamos lá. Vem com uma sapatilha de velcro, né? Por que ele vem? Vem porque eu quero dar autonomia para ele. Aqui está na URSS, foi lá no Exército essa experiência. Exército da URSS. Eu entrava na sala no primeiro dia, eu mandava tirar, ele não dizia uma palavra. Eu mais tirava do que ele tirava e disse, bom, agora tu bota lá. Era uma aula útil, tocar no corpo dele, jogar no chão, massacrar o corpo dele. Enquanto ele ria e gostava, eu ficava massacrando. Só que tinha um ritual, no final tem que sentar aqui e tem que botar meia e tal e tal. Primeiro dia, o que que eu vou fazer? Não tinha habilidade, atriz nenhuma. Pegava meia e botava no bico do pé. Disse, bom, agora tu coloca. Ficava, puxava para cá. Puxava para lá e tirava, eu ia de longo. E aqui não foi uma semana, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 6 meses. E ele aprendeu a botar meia. Quando ele aprendeu a botar meia, passamos a ter outro problema. Porque enquanto esta meia não ficasse bem lisinha, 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 sem nenhuma ruga, quem diz que bota a sandália? E era um comportamento autista também, né? Mas a mãe, aí vem história para fazer a síntese. A mãe olha um dia, ele botando a meia, porque a mãe não ficava na sala. E diz, ai, negrinho, que alegria! Até que enfim, o Pablo está botando a meia sozinha. Eu passo dizendo para ele, não sei quando tu vai aprender a te vestir, Pablo. Eu digo, nunca. Porque ele disse, quando tu fizer para ele, não vai aprender nunca. Então a palavra é fundamental. Eu te ajudo é diferente de fazer por ti. E o brincar também é assim. Tudo, tu pode, tu vai conseguir. Vamos lá, eu te ajudo. Bom, a brincar é a imitação. Aí, por isso, olha, aqui um detalhe importante, porque eu quero falar sobre essa imitação, porque é importante. A criança que começa a imitar, ela sinaliza algo fantástico em termos de desenvolvimento. Por quê? Porque ela está te dizendo que ela está captando o seu mundo exterior. E a gente só entende isso quando trabalha com patologia séria. Porque numa patologia séria, a imitação também está comprometida. Então veja que no momento que tu começa a estudar a deficiência, tu enxerga coisas interessantes sobre a normalidade. A imitação é um fato importante para ver processos evolutivos em frente. Bom, aqui é o jogo simbólico, cuidando da hora. O jogo simbólico. O jogo simbólico, eu falei no ato. Rapidamente, falei no ato, no movimento técnico, né? E o que é o movimento técnico? É imitação. Aí você diz, mas o que é o que é? O que é a tal de psicomotricidade relacional? Ela tem uma diferença substantiva da psicomotricidade funcional. Por quê? Porque na relacional,
uma sala como essa, tu simplesmente cria um ambiente lúdico e provoca a criança a se exteriorizar. Então tu não fica dizendo, faça isso, faça aquilo, agora todo mundo saltando num pé só, agora todo mundo caminhando com o pé. Não, não tem isso. Não, relacional. Ela se exterioriza. E eu digo, não preciso dizer que aquilo leva a subir. Precisa. Porque uma criança vai subir, se uma subiu, pronto, o modelo está feito. O modelo técnico está dado. Agora eu tenho que circular para fazer as crianças até ver que, quais são as suas trajetórias de jogo. Né? Se não estão enclausuradas num único papel. Então, o jogo simbólico, para mim, é questão fundamental da educação infantil. Graças às novas legislações, agora, como falaram, nós vamos ter crianças aí na escola muito cedo. Embora eu vou dizer a vocês, se me disserem assim, há muito tempo disso, o que que tu prefere uma criança para começar a trabalhar corporalmente com ela? Eu prefiro pegar de 1 e 2 anos. Essa idade é fantástica. Por quê? É o seguinte, isso é teoria, mas é uma teoria interessante. O ser humano, eu digo, trabalhar quanto menor a criança for, metam na cabeça vocês que logo, algumas que serão mamãe logo, daqui uns tempos. Quanto menor a criança for, melhor para trabalhar. Sabe por quê? Porque ela não está contaminada. Depois você contamina. Então, enquanto ela não estiver contaminada, tu tem todas as possibilidades de permitir que ele experimente. De oportunizar experiências. E isso te leva a uma autoestima. Eu discuti numa diversidade humana, olha que... Por isso que eu disse para a Tânia aqui. Disse para a Tânia aqui na Virgínia. Eu escrevi, acho que uns 17, 18 livros. Mas esse aqui é a minha... É um livro que eu leio, releio e gosto demais dele. Vou dizer por quê? Porque neste livro eu trabalho a teoria, na minha forma de pensar, de como é que se constrói o vocabulário psicomotor. E aí, há uma questão fundamental. A experimentação corporal é determinante, porque as pessoas que não são da área, ou da área, mesmo da área da motricidade, da área da educação física, acham que às vezes a gente supervaloriza isso aí. Supervaloriza isso. E eu vou dizer a vocês o seguinte, o que que eu penso disso? Quando uma criança, ou um adulto jovem, um adulto velho, escutem só, quando uma criança, mais tem idade, quando um adulto, um adolescente ou um adulto velho adquire uma nova habilidade motora, porque foi na academia, porque foi aqui, ou porque foi ali, ou porque aprendeu com o professor, ou porque aprendeu a nadar, é um grande equívoco pensar que esta pessoa apenas ganhou uma nova habilidade motriz. Este é o maior equívoco. Porque a cada nova habilidade que o ser humano adquire, paralelamente, simultaneamente, coetaneamente, eleva a sua autoestima. Esta é a questão de fundo do estudante de psicologia. A cada nova habilidade que eu adquiro, a minha autoestima se eleva. É por isso que, trabalhando com deficiência, eu sempre dizia para os pais, isso aqui é lúdico, só traga se ele quiser vir. Primeiro, ele vem aqui e quer brincar. E você quer saber a segunda diretriz do nosso trabalho? Quero. Nós trabalhamos não para curar, nem para fazer um paraplégico caminhar, não é por isso. Nós trabalhamos para torná-lo o mais independente possível. E as pessoas só têm noção do que é
o mais independente possível, quando por um motivo ou outro começam a perder sua independência. Doenças tinhosas, como a esclerose lateral amiotrófica, disfunção muscular progressiva, esta que está aí agora aí, como é que é? Me ajuda? A esclerose múltipla, que são doenças motrizes, que tu já imaginou de uma hora para outra, tu não poder mais limpar tua bunda? Ninguém imaginou isso. Pois é, mas eu não posso mais limpar a bunda, porque a motricidade está travada e alguém vai ter que fazer isso para mim. Isto é a perda da independência. Então imagina uma criança, nós temos que trabalhar para torná-la independente. Porque não só eleva a autoestima, porque também há ganhos em todos os sentidos. Não? Bom, então vamos lá. Um jogo simbólico. Eu vou explicar, meter-me nisso aqui, que eu já tinha falado mais na frente, vou fazer agora. O jogo simbólico tem 4 conteúdos. Eu tenho um conteúdo de prazer, eu tenho um conteúdo de representação, ele tem um conteúdo imaginário, e ele tem um conteúdo de projeção. Isto é fundamental no professor entender. Todavia, quando nós falamos de simbolismo, eu diria que o ser humano, nós humanos, por enquanto, porque a minha tudo é por enquanto, nós temos 3 características básicas que nos diferem de todos os seres por enquanto existentes. São 3. Isto faz parte do nosso equipamento biológico. Quais são essas 3 características que o ser humano tem? O ser humano é racional. Isso significa... Não é para mim esse telefone. Garanto que não. O ser humano é racional. Significa que ele pensa. Diferencial. Será que o gato pensa? Será? Você sabe. Mas nós pensamos. O ser humano fala. E aqui eu estou usando a fala como uma forma de socializar, de comunicação, de compreensão do que eu penso. Então isso é a fala socializada. Embora exista a fala egocêntrica, que alguns psicólogos contemporâneos, que eu não vou citar nome para não criar polêmica, acharam que a fala egocêntrica era apenas um estágio evolutivo de passagem à falha socializada, se equivocaram. A fala egocêntrica, ela é muito remota ao desenvolvimento humano, é talvez das primeiras falas que surgem no comportamento humano, e ficam para o resto da vida. E tem uma função fundamental. A fala egocêntrica organiza o pensamento humano. E quem quiser duvidar, pegue um caderno, um papel, e pare na esquina, qualquer esquina aí, e fica observando seletivamente os transeuntes passarem e ver quantas pessoas passam falando sozinhas. E não é fala socializada, é fala egocêntrica. É coisas que queriam dizer e não disseram, é coisas que vão dizer ainda e não disseram. Ou seja, eu falo comigo mesmo. Então, eu diria que no jogo simbólico, e aí agora vem uma questão de teoria pesada, e aqui vou dizer porque está no livro, o Piaget entendia, e dá para entender ele porque ele era um biologista, que nem a Montessori, de formação biologista. Ele entendia que o simbolismo, isso ele escreveu, não foi eu que escrevi, foi ele, de que o simbolismo era contemporâneo,
da linguagem falada. Errou. Errou redundamente. Por quê? Porque a sua época, eles usavam como referência do mundo simbólico apenas a fala. Não usavam o gesto. E hoje eu tenho plena convicção que o mundo simbólico não é contemporâneo da linguagem falada. Ele é contemporâneo da linguagem compreensiva. No momento que a criança compreende, ela compreende muito antes de falar, já tem jogo simbólico no seu comportamento. Para o observador atento. Para um observador atento. Bom, qual é a grande discussão teórica do jogo de Piaget e Vygotsky? A gente dizia, o jogo simbólico é um processo evolutivo como qualquer outro, e ele surge depois do jogo sensório-motriz. O Vygotsky dizia assim, não é isso. Disse para ele, escreveu no tempo dele, o jogo nasce simbólico. Só que ele não explicou o que acontecia antes do simbolismo. Porque antes de fazer, da criança ser simbólica, ela brinca. Isso ele não explicou. Acho que faltou tempo. Mas, para mim, está resolvido. É por exercício. É um movimento técnico. É um movimento técnico. Que é a reprodução do que vem. Mas agora vamos entender o simbolismo. Para entender o que acontece no brincar das crianças. Pequenas. O simbolismo inicia arcaico. Que eu chamo lá conteúdo de prazer, porque brincar é bom. Brincar é bom porque brincar nos endorfina. Vamos ver depois. Mas, muito bem, brincar é bom, então é um conteúdo do jogo. O segundo, conteúdo de representação. Tem que entender essa palavra, representação. De que a criança brinca? Olha, eu estudei em dois contextos culturais. A minha tese doutoral foi em dois contextos culturais. Observando crianças de 3 a 5 anos de idade. A criança brinca com aquilo que está imerso no seu contexto sociocultural. Nada mais do que isso. Por quê? Porque o jogo é representativo. Custei entender isto, eu custei entender isto na teoria. E eu quero socializar isso com você. O primeiro simbolismo é arcaico, chama-se denominado de primeira ordem, o primário. O que é isso, minha querida? Uma criança diz que é um cachorro muito bravo, e pega a tua mão e detona o dente, uma morte mesmo. Tu diz, que cara que me mordeu? Eu sou um cachorro bravo. Simbolismo arcaico, colado à realidade, tal e qual eu enxergo. Dos muitos exemplos que eu tenho, mas dos muitos, este foi o que ficou na minha mente e não consigo esquecer dele, porque ele é fantástico. São dois. Um na Espanha e um no Colégio Dom Bosco aqui. No Colégio Dom Bosco tem um grupo de crianças brincando em pátio. Ele vai lá com o caderno, você está. Ele está dando simbolismo. E eram crianças de 4 anos de idade. A maioria meninas. E tinha um balanço lá nesse colégio. Essa escola tem um pátio infantil. Aqueles que sempre cabe mais um. Que eles não chamam de trem, não sei de quê, de barco. Um monte de crianças em balanço. E vai, e volta. E eu levo. Lá por as tantas, para o balanço, alguém desce duas gurias do balanço e uma vai e chapuleta um tapa na cara da outra. E a outra abre. E eu me aproximo. O que é que houve aqui? Ela bateu em mim. Por que tu bateu nela?
Porque ela não pagou a passagem. Mas tio, foi ela que mandou. Tu mandou ela bater nela? Mandei, tio. Ela já é a terceira vez que ela entra no trem e não paga a passagem. Mas tio, olha a mulher, mas tio. Era de brincadeira. Então você vê, a criança mandante está num simbolismo secundário de segunda ordem. O imaginário está mil. A que recebe a mensagem está num simbolismo primário. Vai lá e senta-lhe a mão. E aí, como é que tu media o conflito? Sem ouvir as partes. Que essa é outra questão que eu trabalho nesse livro aqui. A mediação de conflito, como mediar um conflito no jogo? E eu tenho aqui muitas histórias, muitas para contar, para passar anos aqui contando. Uma aqui num coleginho ali da espírita, que tem que ser, pô, um dia meus estagiários estão dando aula no ensino, eu chego, passo, estão tudo trabalhando na escola, essa bem carente, escola de assistência, e tem um menino sentado, segurando assim, o que está aí, o que é? Está na aula. A prof, lá no fundo, diz assim, ele sabe muito bem porque ele está aí. Ai, que engraçado. Lá por as tantas, eu voltei e me sentei do lado do piado. O que tu fez, cara? Aquele piado é merda lá. Eu que piado é merda aquele lá. Mas o que tu fez? Ah, ele fica todas as aulas aqui, pro tio. Ele traz aí uma tipo de um alfinete, fica me cutucando, olha aqui como está minha perna, olha aqui, ó. E eu saio bem a mão na cara dele. E a prof me botou aquele castigo. Aí quando acabou, ouvi, ele quer, tá, quando acabou a aula, os alunos entregaram os alunos, falei. Vocês viram a cena? Viu? Vá, professor Negrini. O guri deu um tapa no outro que ficou às vezes assim. Pois então você nunca faça isso que fez essa professora. Por quê? Vocês ouviram a história do outro? Não se media conflito jamais pelo fato visto. Porque tu... E tem o seguinte, quando um professor toma a atitude que tomou esta professora, ele perde toda a referência do aluno. Não é mais referência. Para entender o simbolismo da segunda ordem. Segundo exemplo. Porque eu custei entender isto. O que é o simbolismo da segunda ordem? Um pátio de uma escola de periferia de Barcelona, em Torre Baró. Estou lá com a planilha. As crianças eram 3 a 4 anos, faziam aula de psicomotricidade, depois iam para o pátio. Eu fui para o pátio. Lá por as tantas, vem uma criança para mim, eram 2 meninos. Diz assim, o maiorzinho, uns 4 anos, maiorzinho. Meu Yuda, o que queres? Toma! Ele tá pior, diz a chicote. Ah, tá nele o coelho dele, pescoço. Toma. E o outro de 4. Aí até a piola, piola fora. Tá, toma. Graças. Graças, senhor. Vamos! Vamos! E o de 3 anos, de 4. Voltei. Entender esse jogo. Que é esse? De que juegas? Jogamos a cavalo. Ah, estou brincando de cavalo, dá certo. E de onde vai dar ele cavalo? Cuidado de comer! Ah, estava com homem. Mas vai estar de comer onde? Aqui! E apontou para uma caixa de areia. Caixa de areia, pai de escola, né? Estava lá levando o pescoço e dizia, ai, não! Cavalo não come areia, areia. Aí eles comem, erva! Aqui! E apontou para onde tinha pasto. Bom, hoje entendi o que gosto.
todo jogo simbólico tem regras. Que regras? As que se desprendem do papel do jogo. Como ele dizia o pequenininho. Bom, eu até posso ser o cavalo. E fazer que como? Mas cavalo não come areia. Come pasto. Então eu tenho que fazer que estou comendo pasto. Então veja que isso é um simbolismo arcaico. Eu sou cavalo, mas o cavalo não imita que come areia. Agora, num simbolismo secundário, qualquer coisa é comida. Até um pedaço de pedra. Porque ele é secundário. Quer dizer, ele é evoluído. Ele é evoluído. Porque é o imaginário. É o imaginário. E aí não tem fim. Por isso que quando eu comecei a trabalhar com isso aí, eu comecei a ter que começar a ver esses filmes de infantis. E quando me dizia assim, eu sou o fulano. Quem é esse fulano? Parar em Neblina, te liga que é do lado do seriado aqui, do desenho e tal. Claro. Gente, está recolhendo belas imagens. Mas nesse negócio do simbolismo, eu também tive uma passagem que para mim foi muito rica pedagogicamente, porque eu tinha muito trânsito em São Leopoldo, em Novo Hamburgo, com os alunos da pré-escola, da educação física, que colocaram em escola infantil. Um dia eu cheguei numa escola, não vou dizer uma escola, uma questão é de educação. Cheguei na escola, a professora disse, que bom que tu chegaste, que bom que tu chegaste. Eu falei, pô, você vai ver o seguinte, estou apavorado. Recebi uma criança aqui, semana passada tem 3 anos, e agora a professora faz 2 semanas na escola, e a professora hoje foi lá abrir a casinha, porque ela sai para a hora de pátio e vai para dentro da casinha com a outra. E se encerra lá dentro. E a professora hoje desconfiou, foi espiar. E elas estavam se tocando na genitália. Se tocavam na genitália e ria. O professor viu a cena, abriu a porta e fez um escândalo. Aí ele falou, bom, fulano, eu vou te dizer o que eu faria como diretor. Mas primeiro que tem que te dizer o que eu penso de desenvolvimento humano. Aí eu disse para ela aquilo que eu disse no início aqui. Tudo que uma criança diz ou faz é porque viu ou viu em outro lugar. Agora, tu tem que chamar os pais, no meu entender, por 2 fatores. Ou 2 hipóteses. Hipótese número 1. Essa criança que toma essa iniciativa e iniciou esse jogo, que é a menina sem chegar, essa criança pode estar vendo você na primária. Como diz o Vini, que pode ser na primária. Tem problema. Para ele, não. Mas tem a segunda hipótese. E é séria. Essa criança pode estar sendo abusada sexualmente. Que isso é uma das coisas mais sérias nos deficientes mentais. O abuso com eles. Tem que ter-se muito cuidado quem trabalha com isso, porque eles são abusados. Se os pedófilos abusam dos normais, não vão abusar dos deficientes. Isso para ela. Orientei meus alunos para mim embora. São as 2 semanas. Cheguei na escola, mas eu nem embala, mas de fato. Tanto fato por dia. Pá, tu é bruxo. Vem cá que eu vou te contar. Me contar o que? Se tu te lembra da guria, assim. Sim, lembro. E aí, chamei os pais ficaram apavorados e tal. Mas descobriram ontem, vieram aqui me contar que estão aliviados. Os pais. Nada errado nisso, não tem crítica nenhuma, são dos pais. Eu estou entendendo que estou narrando o que houve. Os pais, de tempo em tempo, é um casal jovem, estava botando lá um filho vizinho pornô para se aquecer. E o filho vizinho, de noite, tá? De banho seco para trabalhar e ia embora. E aí chegava a empregada, aquelas que mexem tudo que deve e que não deve. E eu acho que ela achava. Que aquela criança com 3 anos não tinha noção do que estava na cena. Então ia limpar o quarto, ligava lá e a guriazinha ficava de olho. Porque eu disse, isso aí não é gratuito, esse brinquedo dela não é gratuito, alguma coisa tem. Aí chegava a conclusão que a menininha recolhia aquela cena do filmezinho e reproduzia no jogo da escola. Reproduzia lá.
Então, evidentemente, aí vocês perguntariam, porque esta é a questão do pedagogo. Como é que eu vou mediar isto aí? Ah, nós cansamos de ter situações parecidas com essas. Não tem nenhum problema. Primeiro, não vou fazer nenhum escândalo. Ou vocês estão brincando de quê? Me explica o teu jogo. De repente vem a explicação que brinco de mérito, de repente vem a explicação qualquer. Ah, muito bem, que legal, tudo bem. Tá bom, mas vocês podem brincar de outras coisas também, né? Vai dar opções. Então aqui em cima, mas é, né? Eu tenho um caso que esse jogo se repete. Bom, então aí tu tem que intervir. Fala aqui, ó. É que nem um Dow que nascia lá. Tinha um Dow lá no passado. Pequeninho, os quatro. Chegou lá e você pelou. Pelado! Corria na sala, brincava, ver as crianças, todos os olharam, os alunos, os apóstolos, olharam a minha infância, e aí deixa ficar pelado, nenhum problema. Lá no final da aula, lá eu botava outro no segundo dia, de novo, entrou na sala, você pelou. Qual é, pelado? Os alunos, e aí, neguinho? Deixa ficar pelado, nenhum problema. Terceiro dia, deixou você pelar, negativo. Tu não vai tirar a roupa hoje. Sabe por quê? Vai tirar a roupa? Não vai tirar a roupa porque tu vai te limpar. Tu já brincou pelado, chega! Não tem ninguém pelado aqui. Ou tu bota a roupa ou tu fica sentadinho ali, olhando os brincados, resolve o que tu quer fazer. Acabou. Então, nós te permitíamos a criança se esterilizar. Porque no jogo simbólico, eu tenho um conteúdo de representação. O de representação é este. A criança se brincando, reproduzindo o que está no seu contexto. O que está no seu contexto, isso que ela reproduz. E aqui tem um detalhe interessante. Se foi produto da minha tese doutoral, acho que foi uma das coisas que eu contribuí. Eu descobri nessa observação seletiva que brincando a criança faz uma trajetória. Ela faz uma trajetória. Que trajetória é esta? Ela transita do jogo simbólico ao exercício. E do jogo simbólico, ela fica o tempo suficiente, escutem que coisa interessante, ela fica naquele jogo, naquele papel lá que ela está exercendo, o tempo suficiente que se esgotem as regras que se desprende daquele papel. Se esgotou as regras na troca de jogo. Então, como é que eu sei que uma criança, ou melhor, infiro que uma criança é saudável mentalmente? É aquela que, num curto espaço de tempo, brinca de muitas coisas. Na realidade, é uma artista. Porque, ora, ela é bodegueira, de repente, muita ela é enfermeira, onde é muito mulher, está doente, onde é uma mulher, um cara vinho, onde é uma mulher, é dona da farmácia. Quer dizer, a vida dela, e claro, aqueles papéis ali, é as regras que ela colhe. Quando se dão aquelas regras, ela vai lá. E quando uma criança está num papel só, não sai, cuidado. Como se aquele papel lhe aprisionasse. E aí tu tem que intervir e dizer, não, tu pode brincar de outras coisas. Eu quero te ver brincar de outras coisas. E às vezes você tem que entrar no jogo para poder tirar ela daquele papel. Então vejam que não é só botar e brincar. Não é assim. Não é assim, porque é que dominação, tem gente que dança, ou domina. Vou contar mais uma, porque o tempo está acabando. Lá, no IPA, uma observação desse tipo, você entender a dimensão. Naqueles aparelhos que tem tudo que é. Eu virei chorando, chorava. Ele está chorando, mulher. Ela bateu em mim. Bateu nela, bati. Mas por que bateu nela? Mas por que ela bateu em ti? Aí dizia assim, a chorava, né? Soluçar, a tristeza, mesmo, 5 anos. É que ela é chefe do jogo, tio. E ela quer que eu seja a bruxa. E eu não quero ser a bruxa. E ela diz, eu fui a bruxa, tu não brinca mais. E chorava copiosamente. Então ali está a dominação permanente, alguém que domina o jogo. E escraviza o outro. Porque ela tá num estágio de segunda ordem que não está nem aí. O imaginário dela está mil. Está mil. Então. Isto é o conteúdo imaginário. Vou passar rápido também que vou terminar. Tinha mais coisa. Bom, de prazer.
Ela, aliás, brincar segundo as suas necessidades emergentes, mas emergentes. Por isso que é prazeroso. Vai em frente. Bom, a gênese da representação é a imitação, por isso que ela inicia representando aquilo que ela recorda da realidade com as regras que ela recorda da realidade. Então veja que nunca a representação é aleatória, ela está ligada a alguma coisa. Mas, bom, o imaginário, evidentemente, e além do perceptível, são crianças que estão já num pique. Tá? Criança 4, 5 anos bem desenvolvida está a mil. Mais em frente. Conteúdo de projeção. Bom, aí é quando o jogo também liquida conflito. O que é a decisão de conflito? São aqueles jogos que eu chamo no livro de minoritários. Eles não vão se reproduzir. Não sei se me entenderam. Os outros se reproduzem, por assaltar, não sei o que, brigar de casinha. Esses são muito especiais. Só que todo corpo atrai outro. Rapidamente, um exemplo. Uma criança com um bastão na sala. De quem tu brinca? De vovó. Eu estou muito doente. Logo, uma criança se aproxima dela e dá uma mãozinha para ela. É sua neta. Ou seja, o jogo, na realidade, do conflito era da vovó. Não era da outra. A outra é coadjuvante. Entrou na... Então, são coisas importantes a gente observar. Até para ver. Mais de frente, bom, lógica interna, o jogo, tudo uma brincadeira, né? Regras, a regra que eu estabeleço é uma lógica interna, o prazer de representar é outra lógica interna, de se exercitar também é outra, de imaginação e de conflitos. E a lógica externa são os gestos, a mímica, a verbalização. É fundamental na educação infantil que os professores que trabalham não apenas oportunizem hora de pátio. É que nem mandar fazer desenho para passar tempo. Todo ato pedagógico tem que ter um momento de verbalização. E sem julgar mérito, hein? Porque uma vez uma criancinha lá na sala, uma menina chegou para mim, um desenho, a cabela, faço o desenho, coisas mais, daquilo que eu disse, lá gostava de brincar. Ela chegou lá com o desenho para trás. Ela chegou perto de mim e disse assim, ela, guria, amigo, tio Negrini, o primeiro quer te dizer uma coisa. O que tu quer dizer? A minha prof disse que eu tenho que treinar mais o desenho. Ah, é? Por quê? Diz que as minhas linhas estão tortinhas. Mas, tio Negrini, eu nem bola dei para ela porque a minha mãe adora meus desenhos. E aí, irmão, e conta o desenho. Digo, bom, a professora, coitada, porque não tem dimensão, que não tem desenho feio nem bonito. As artes plásticas nada mais é do que a exterioração das emoções e dos sentimentos. Não se julga mérito, mas ainda acontece isso. Isso é problema de formação. De formação de professores. Então as pessoas pensam que estão fazendo o melhor e estão criando um problema. Só que eles não criaram porque a mãe é uma super mãe. Porque se a mãe não é uma super mãe, está feita a cagada. É uma criança frustrada, é uma criança que tem uma autoestima baixa, 27. Isso é 8h23 e eu tenho que acabar. Bom, mas... mas é que eu prometi para a Tênia que aqui é para quem gosta de brincar. Tinha que fazer alguma coisa. Bom, nem sei o que eu faço. Vocês querem brincar alguma coisa? Bom. Evidentemente que eu curti os temas aí, eu contei mais a minha experiência, evidentemente eu tinha mais coisa para mostrar, mas na verdade isso aí foi o que eu acumulei ao longo da carreira, eu me apaixonei por esse meu trabalho, eu fiz muitos discípulos, eu tenho pessoas que apostam nessa perspectiva lúdica de trabalhar como elemento pedagógico, né? Isto eu acho fundamental na educação infantil, né? Mas não jogando para o parque para brincar, é tendo uma estratégia. Que estratégia? Fazer um ritual. Olha, as regras são estas e estas e estas. O brinquedo aqui é de todos. Né? Como eu aprendi com uma pedagoga de 70 anos na Espanha, ela pegou e botou um carrinho de mão. Lá no pátio do brinquedo. Vai dar confusão, mas tem que ver. Iniciou o brinquedo de pátio, todo mundo tem um carrinho. Ela conversando comigo, levantou a mulher sábia. José, tens dois minutos para jogar com ele. Ele curtiu. Sentou.
papelão. Mandou, José! Está na hora de soltar o coche. Quem vai pegar o coche? E assim não foi. Quer dizer, ela estrategicamente botava um único objeto para que houvesse disputa e fazer a regra. O brinquedo aqui é de todos. Tem um tempo para ti, um tempo para ti. Ou você põe um de... Ou você põe um de... De acordo? E brinca, hein, mano? Então são coisas que tu vai aprendendo no jogo infantil. A criança te conta tudo, te conta as histórias da família, te conta o desenho fantástico, mas tem que fazer falar dos seus desenhos. Não adianta marcar desenho e fazer para passar tempo. Né? É para a criança relatar. E não tem velho. Né? Vai indagando isso aqui, isso aqui. Né? Então, então é a perspectiva fantástica. Mas não é só para criança, não. A brincadeira ela é inerente ao comportamento humano. É que nós vamos perdendo essa embocadura, não perdendo, é que às vezes nós nos afastamos dos ambientes aonde nos possibilitam isso. É por isso que os bailão estão cheios. E as mulheres são muito mais resolvidas nessa questão do que nós homens. É verdade. Muito mais resolvidas. Os homens não tem nenhum problema de dançar uma com a outra. Mas não estão nem aí. Mas vai mandando dançar com eles. Epa! Pessoa virou. Então é bobagem, por isso, bobagem cultural. Bobagem, bobagem. Bom, então, agradeço o programa, que agora até eu tenho o lúdico, né? Mas esse lúdico é o seguinte, primeiro eu vou fazer aqui um pouquinho e depois eu vou provocar. E vocês vão fazer em pequenos grupos, que é verdade. Porque a brincadeira é boa. Quando é entendendo. Então eu vou ensinar vocês, pode ensinar aí, eu vou ensinar vocês. Você sabe que tem um brinquedo cantado, eles têm um brinquedo cantado. Didaticamente tem três estágios. A letra. Se tiver um brinquedo cantado. A melodia. E a movimentação. Ok? Bom, a letra vai ser fácil de vocês gravarem. Volte para cima, para todo mundo me enxergar. A letra é assim. Mexe, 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 puff, pof. Vamos repetir? Cinco vezes. Mexe, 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 puff, puff, não, puff, pof, puff, pof. Então, vamos lá. Mexe, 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 puff, off. Será que gravamos? Mexe, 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 puff, off. Muito bem. Essa é a letra. A melodia é assim. Mexe, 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 puff, off. Mexe, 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 puff e pof. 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 Eu vou fazer um treino comigo. É um brinquedo muito simples, mas ele trabalha observação seletiva. Ah, se eu não conseguir fazer com todos, eu faço com um pequeno grupo para que vocês gravem um brinquedo que é fantástico. Para os maiores, é claro. Bom, nós vamos iniciar a cantar, nós vamos segurar esse estribilho. Mexe, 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 puff, pof e continuar. Não para. O ritmo continua. Neste ritmo do mexe, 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 puff, pof, eu vou introduzir um gesto coordenado com esta música. Este gesto vocês só vão reproduzir na estrofe seguinte. Está entendendo? Fazer devagar, com vagar, para vocês pegarem a primeira dinâmica do jogo. Então vamos lá.
Mexe, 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 puff e pop. Mexe, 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 puff e pop. Mexe, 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 puff e pop. Mexe, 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 mexe.
Porque tu tem que ter fixado numa na pessoa que já esqueceu o R. Então são engenheiros. Então, não deu para brincar com todo mundo, mas deu um pessoal. Agora eu quero este encerrar, porque eu gosto de encerrar. Depois ela vai falar e até alguma coisa com vocês, mas eu quero encerrar. É o seguinte, eu costumo dizer o seguinte, que chegamos às 8:30 da noite, até passamos, 35, né? E eu espero que os objetivos tenham sido atendidos. Né? Uns já foram embora, acho que foram cansados, foram embora. Não quiseram ficar mais juntos. Mas eu quero dizer o seguinte, que foi uma satisfação para mim, depois da fazer tal sem bocadura, fazia um bocado barulho, não dava. Ter estado aqui e dizer que esta é uma área de conhecimento fantástica, em termos de crescimento pessoal, de relações interpessoais, na brincadeira sempre nós fizemos novas amizades, descobrimos valores, nos exteriorizamos, nem falei das endorfinas, mas o livro está, nos endorfinamos, tá? Eu já estou endorfinado, mas eu queria simplesmente aproveitar e estar aqui no palco, né? E vou escolher essa aqui. É aleatória essa escolha, está na minha frente. Vou escolher ela com, já que eu falei em simbolismo, com um gesto simbólico. Com um gesto simbólico. E esse gesto é para significar, né, é para significar apenas o valor dessa convivência. Então, como é que eu valorizo a convivência com os outros? Aí eu digo que vocês podem conquistar o seu lado e tal, reproduzir o gesto enquanto quiserem, que é um abraço de todo mundo.